Jordan, Elizinho e Strong tá aí. E tamo junto, rapaziadinha. É nóis. Se apresenta aí pra quem não conhece vocês. Você. Vai, eu tô estranho. Cara, joga o microfone. Eu tô ali. Esse aqui é o jogo. Ele é estranho. O LCT do caralho, eu sou o Jordan, JJ. E aí, meu amigo? Não é o bebarrão fraquinho. Não é forte, não, cara. Olha os bebarrão fraquinho.